Oi, gente, mandingueiros! Estamos aqui hoje para mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje vamos fazer um louvor aos baianos aqui no Quilombo, com participação do Enzo. Do Enzo de Oxóssi e de Oxum. Oxóssi e Oxum. Eu sempre trago essa dúvida. Enfim, né? Estava aqui treinando com o menino Enzo pra gente tocar. Bem difícil. Então agora a gente vai ser o pra valer. Eu espero muito que vocês gostem, porque o nosso louvor é com axé, com responsabilidade, com seriedade. E com espiritualidade. Isso. E é o que eu tento transmitir também pra ele. Então pego no pé, puxo a orelha toda hora. Toda hora. Pra gente fazer aqui na nossa santidade. Então vamos lá, né? Vamos louvar os baianos. E em especial a baiana Maria Rosa, que tá aqui bem do ladinho, a oferenda dela, como eu já mostrei pra vocês. Tá, baiana de Umbanda. Cheia de dendê, vem Maria Rosa trazendo seu canjerê, vem com seu balaio. Arrastado.
meu protetor. Toda Bahia chorou do dia que a capoeira de Angola perdeu seu protetor. Mestre Pastinha foi embora, oxalá que ele levou lá pras terras de Aruanda e ninguém se conformou. Chorou general menino, chorou mocinha doutor, nega velha feiticeira, Ogãs e Babalaô. Birimbau tocou iuna num triste canto de morte e a capoeira foi jogada ao som da triste canção na boca do mandingueiro de dentro. A ginga no corpo e o sangue.